Vou precisar de alguma coisa sua. Unha do pé? Nojento. Você realmente odeia seu marido. Só isso? Diga a todos os seus amigos. A rainha do vudu resolve qualquer problema. Quando ele acordar, não vai se lembrar de nada. E a partir deste momento, o pênis dele não vai levantar por ninguém. Só por você. Traição. Distribuição Fox Film do Brasil. Versão brasileira. Audio News, Rio. Qualquer espírito indesejado e energia negativa.